Eu vou trazer aqui no Cidade Alerta o caso da Maria Vitória dos Santos, de 11 meses. Essa bebê aqui, infelizmente, gente, ela perdeu a vida. Dá para vocês colocarem, por favor, pessoal, aqui é no GC, que a gente chama gerenciador de caracteres, para o pessoal de casa poder acompanhar nas nossas redes sociais, tá? Record Interior SP. Por que que eu vou pedir para vocês? Porque esse caso virou uma polêmica, além de uma tragédia. Essa bebê estava com os pais e os pais levaram até os tios, por alguma razão, né? Família, todo mundo faz isso de vez em quando, tal. Às vezes precisa resolver uma coisa, fica com os tios, com primos e tal, aquela coisa todas. Né? Não vejo nada de errado nisso. Só que os tios tinham, ou tem, né, um cachorro da raça Pitbull. Que aconteceu? Esse cachorro, por alguma razão, estranhou o comportamento da menina, ou seja lá o que for, mordeu e atacou a Maria, essa menininha de, essa bebê de 11 meses. A menina ficou ferida, foi correndo para o pronto-socorro, mas os ferimentos não foram leves. E depois veio a notícia triste de que a bebê infelizmente não resistiu e morreu. Aí você vê, primeiro, como é que os tios vão dar notícia para os pais? Segundo, isso vira caso de polícia. E a polícia abriu um inquérito policial como homicídio culposo. O que que é isso? Não deixa de ser um homicídio porque uma pessoa perdeu a vida, e o culposo é quando você não tem a intenção. Você não tem a intenção de matar, por isso que é culposo. E a polícia está investigando os tios agora exatamente por esse tipo de crime. E aí nós soltamos na nossa rede social essa enquete. E é a pergunta que eu faço para vocês, mas se vocês puderem, respondam lá, ó, no Instagram, Record Interior SP, tá aqui embaixo. Tá aqui, ó, bem aqui embaixo. Vocês acham que os tios devem ser responsabilizados por isso mesmo? Ou vocês acham que não, né? Conforme está no nosso Instagram. Manda lá pra gente. Os pais da Maria registraram então esse boletim de ocorrência, e aí, né, os tios, que são os tutores dos cães, vão acabar respondendo então por esse tipo de crime que eu acabei de falar para você. Eu tenho uma reportagem e já solto no ar aí. Vamos lá. O pitbull que atacou a bebê está no canil municipal de Bebedouro. Ele foi doado pelo tutor e recebe todos os cuidados enquanto o caso é investigado pela polícia. Ele está sob os cuidados do nosso canil aqui do departamento, provisoriamente, até serem tomadas as decisões da polícia, né, que vai abrir um inquérito para investigar tudo certinho em relação ao acidente. O animal, a partir do momento que ele entrou aqui no canil, ele vai receber todos os suportes, né, alimentação, água, quando for possível chegar perto dele, né, que ele está um pouco assustado com relação a toda essa situação. O caso aconteceu no final da tarde da última sexta-feira, em um bairro residencial na periferia de Bebedouro. Os pais deixaram a criança de 11 meses com os tios e ela foi atacada pelo cão. Segundo o boletim de ocorrência feito pela dona do cachorro, ela estava em casa junto com a sobrinha, a mãe e o filho. Quando ouviu gritos, foi ver o que era e encontrou o pitbull abocanhando a cabeça da sobrinha. Ele não estava querendo soltar. Depois de conseguir, o vizinho levou a vítima e ela até o hospital, onde a criança não resistiu e morreu. A Polícia Civil abriu inquérito para apurar o caso como homicídio culposo, quando não há intenção de matar. A gente tem que entender o seguinte: o animal, ele tem o seu tutor e ele se responsabiliza pelos atos do cachorro. O cachorro não tem, é irracional, né? E aí ele tem que tomar os cuidados, as cautelas necessárias com relação ao animal. Então, isso que vai ser apurado no inquérito, se foi responsabilidade do tutor ou não. Aí ele vai ser responsabilidade por homicídio culposo, se ele tiver responsabilidade no caso. O delegado pretende ouvir responsáveis e testemunhas nos próximos dias. Nós temos que ouvir o tutor, claro, alguns policiais que atenderam a ocorrência. E vamos no correio do inquérito. Se houver outros nomes que foram surgidos, nós temos que ouvir. Parece que a mulher do tutor também estava na hora lá, entendeu? Então nós temos que ouvir também. A bebê de 11 meses foi enterrada no final de semana na cidade. No ano passado, a Record mostrou vários casos semelhantes ao que aconteceu com a menina. Cães da raça Pitbull mataram um casal de idosos no bairro Salgado Filho, em Ribeirão Preto. Os animais seriam de um sobrinho das vítimas. Em outra ocorrência, também em Ribeirão, uma pessoa foi atacada dentro de casa e o animal só largou a vítima depois de receber golpes de faca.
Esta gravação em vídeo mostra o momento do resgate do animal. Não, tá seguro. Não, ele tá trampado. Marcelo, não, não. Ó, Marcelo, agora do jeito que eu peguei o cachorro aqui, ele não escapa mais nem a pau. O cachorro teve que ser contido à distância com a ajuda de uma corda. O cachorro tá sangrando pra caramba. Quantas facadas será que... Não sei, doutor, dei um monte. Nossa equipe conversou com o morador atacado pelo próprio cão assim que ele recebeu alta médica. Deu ponto aqui, aqui. Aqui estão os buracos também no dente dele. Aqui é os ralados que eu colei com ele no chão. Este não teria sido o primeiro ataque do pitbull e na época a família decidiu não ficar mais com ele. Este veterinário explica que a raça de origem norte-americana pode ser afetuosa e também agressiva, dependendo da situação. É um animal que qualquer mudança na rotina da casa, então uma pessoa nova na residência, ou uma obra que está sendo feita, ou uma alteração de horário brusca, esse animal pode acabar ficando assustado e aí o ímpeto dele vai ser de atacar. E algumas vezes chega a atacar até o próprio dono. Por trazerem na genética um instinto mais agressivo, esses cães não podem ser os únicos responsabilizados pelos ataques. Quem quer ter um pitbull precisa ter alguns cuidados extras, como espaço adequado e seguro, de preferência longe de crianças, idosos e outros animais. A adoção nesses casos é até encorajada. O importante é a pessoa que tem um pitbull, ela tá, ciente, né, do preparo que ela precisa ter para lidar com esse animal. Então, ela estando preparada e a estrutura do local sendo uma estrutura adequada, eu particularmente não vejo problema. No caso de bebedouro, enquanto a investigação não for concluída, o pitbull fica no canil. Somente depois pode ser avaliada a adoção dele para outra família. O animal ele sai daqui castrado, chipado, né, com vacinação também em dia. E mediante o contato que nós vamos tendo com ele, todos os dias a gente vai conseguir entender se esse cachorro ele pode ir para uma casa onde tem crianças, se ele pode ir para uma casa onde tem idosos, se ele pode ir para uma casa onde tem outros animais, porque a gente consegue entender o comportamento dele aqui. O delegado alerta que o dono do cão é sempre responsável pelo animal. Todos os cuidados tem que tomar necessário, porque o tutor é responsável pelo animal, né? Não há dúvida, se ele é... o animal é irracional. E se o tutor deixar o animal solto e morder alguém, é responsabilidade dele. Pode envolver até a parte criminal. Exatamente. Aí, lesão corporal culposa, no caso, ou homicídio culposo, que é o caso, infelizmente, da menina lá. Doutor Maurício, obrigado por ter atendido a nossa equipe aí também em Bebedouro. Mas, assim, o fato de tudo isso, a penalidade já está sendo feita, né? Já está, a pena já é a morte da menina, né? Da bebê. A família inteira sofre com isso, não tenho dúvida. E os tios também devem estar sofrendo com isso. Imagina os pais. Agora, eu sempre reforcei isso no nosso Cidade Alerta. Eu adoro cachorro, gosto de cachorro. Mas se você vai ter uma raça que ela inspira um pouco cuidado, pitbull, sabe, cães que têm um perfil um pouco mais de agressividade ou que servem para guarda, adestre esse animal. Quando você adestra o animal, você consegue ter controle sobre ele. Se você achar que você vai ter um pitbull e você vai cuidar desse cachorro sem o mínimo conhecimento técnico, você está se prejudicando e colocando em risco outras pessoas também, porque a culpa não é do cachorro, a culpa é de quem é o tutor. Então pensem nisso, gente, eu sempre vou reforçar isso. Tem cachorros aí, cães de raça um pouco mais agressiva que merecem cuidado, vocês precisam adestrar. Aliás, o ideal é que fossem todos, né? Até esses cachorrinhos que todo mundo gosta de usar no colo. Fica no colo, mas todos deviam ser adestrados. Vocês vão ver só como muda a relação homem-animal. Mas enfim, o que a gente vai falar dessa tragédia, né? Agora a polícia entra na história, mas nada que for resolvido vai trazer a vida dessa bebê de volta, né? Nossa enquete está lá no nosso Instagram, viu, pessoal? Eu não vou ler aqui no ar a essa enquete especificamente, porque ela está nas nossas redes sociais. Terminando o Cidade Alerta, lá você vai saber o que as pessoas acharam da nossa enquete lá, Record Interior SP. Participe lá com a gente, fica com o celular na mão e já acompanha a gente aqui também na TV aqui.